Em uma família de 6 pessoas, um bolo foi dividido no jantar. Cada pessoa ficou com 2 pedaços do bolo. Na manhã seguinte, a avó percebeu que tinham roubado um dos seus 2 pedaços de bolo. Indignada, fez uma reunião de família para descobrir quem tinha roubado seu pedaço de bolo. E perguntou para as outras 5 pessoas da família: quem pegou o meu pedaço de bolo? Então, a avó ficou triste que pegaram o pedaço de bolo dela. Todo mundo, vó, né? A gente pode fazer o que quer. Essa daí ficou chateada, né? Então, ó, quem pegou o meu pedaço de bolo? E aí, essas foram as respostas. Eu não vou ler agora as respostas, porque eu vou terminar de ler o problema. Daqui a pouco a gente lê. A avó, sabendo que uma pessoa estava mentindo, então, ó, só tem uma mentindo, isso que é importante. Eu tenho uma mentindo, logo as outras falam verdade, tá? E que as outras estavam falando a verdade, né? Ele falou aqui. Pôde concluir que quem tinha pegado seu pedaço de bolo foi. Eu quero saber quem pegou o pedaço de bolo da vovó, sabendo que uma tá mentindo. Então vamos voltar aqui, ó. Vou até anotar isso aqui, ó. Uma mente. As outras falam a verdade. Tudo bem? Isso que é importante para mim. Galera, o que eu preciso? Eu sempre falo isso pro aluno, que o aluno se enrola em problema de verdade e mentira. É o quê? Quando o cara fala mentira. Esse tipo de problema não tem jeito. Você tem que ir vendo as alternativas. Tem os pulos do gato, isso tudo a gente vai dando. Mas olha para cá. Se você não entender isso, não adianta. Por exemplo, se o Guilherme falar mentira, vamos ver se o Guilherme falar mentira. Eu não estou resolvendo a questão ainda. Se o Guilherme falar mentira, o Guilherme falou: não foi eu, ele mentiu. Qual é a verdade? Foi ele. Sempre! Vou até falar mais alto para você entender. Sempre, gente, sempre. Que for mentira o que a pessoa está falando, você nega. Ó, não fui eu, mentira. Então qual é a verdade? Fui eu. Ok? Ficou claro? A Thelma, por exemplo, mentira. Se ela estiver falando mentira. O Alexandre que pegou o bolo, mentira. Qual é a verdade? Bota no bate-papo para mim agora. Tá? O Alexandre pegou o bolo. Se isso for mentira, qual é a verdade? Joga no bate-papo que eu quero ver se vocês pegaram. Joga aí. Não pegou. Porra, beleza, galera. Sensacional aí. Alexandre pegou ou não? Não pegou, Silvia. Silva Cardoso, obrigado, hein, pela moral. Alexandre não pegou o bolo, não pegou o bolo. Mentira, não pegou o bolo. Não foi Alexandre. Pô, sensacional, galera. Então, olha só, galera. É isso daqui que vocês têm que entender. Se for onde é mentira, você tem que negar a frase. O Alexandre que pegou o bolo, isso é mentira. Qual é a verdade? Alexandre não pegou o bolo. Tudo bem? É isso que tem que saber. Se ele vier aqui, se Alexandre estiver falando mentira. A Caroline que pegou o bolo, mentira. Qual é a verdade? A Caroline não pegou o bolo. Sempre negar. Renato, por que nessa questão você não me ensinou também quando ele fala a verdade? Pô, gente, se ele fala a verdade, você já está vendo. É aquilo ali que está escrito. Tudo bem? Então, vamos partir para resolver agora. Vamos lá. Ó, você tem que ver só uma que mentiu. Vê se tem alguém, nesse lance que fala que só um mentiu, vê se tem alguém afirmando que alguém mentiu, que geralmente tem. Antes, você pode ir analisando um por um. Pô, se o Guilherme mentiu, os outros falaram a verdade. Só que antes de você fazer um por um, galera, o que que você faz? Vê se tem alguém afirmando que alguém mentiu. Tudo bem? Ou que alguém falou a verdade. Aqui, ó. Tem aqui dizendo que é verdade, mas a Thelma mentiu.
Como eu estou falando que só uma que mente, galera, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ver aqui, ó. Henrique, a Thelma mentiu. Cara, se o Henrique estiver falando a verdade, a Thelma mentiu, né? Opa, perdão. A Thelma mentiu e todos os outros estão falando o quê? Verdade, tudo bem? Vai direto nisso, correto? A Thelma mentiu, só um que mentiu, né? Então, como ele afirmou que alguém mentiu, o que que você faz? Assume que esse cara é verdade. E aí vê que bicho vai dar. Geralmente a resposta sai por aí nessas questões, que um fala mentira. Então, a Thelma mentiu. Verdade, então a Thelma mentiu. Agora vamos analisar. Guilherme, não fui eu. Verdade, então não foi o Guilherme. Só vou botar ali quem for, tá legal? Guilherme, não fui eu. Verdade. O Alexandre que pegou o bolo. Mentira. Qual é a verdade? Alexandre não pegou o bolo. Correto? Alexandre, fala o quê? A Caroline que pegou o bolo. Isso é verdade. Opa! Quem pegou o bolo foi a Caroline. Isso é verdade, né? Henrique falou a verdade dizendo a Thelma mentiu. Realmente, a Thelma mentiu. E a Caroline, o Guilherme disse a verdade. O Guilherme disse a verdade. Opa! Quem foi a gulosa da parada? Foi a Caroline. Caroline. Show de bola? Caroline é a mesma coisa. Vamos que vamos. Vamos só marcar o V da vitória agora. Qual é a resposta? Letra. É, matou. Tudo bem?